depois de destrinchar a bateria todinha, olha onde que foi oxidar aqui, ó, onde entrou água. Pera aí, deixa eu enquadrar aqui pra vocês verem melhor. Olha aqui. Tá vendo ali, ó? Bem aqui, ó, oxidado, ó. Vou dar um foco aqui pra vocês. Olha lá, tá vendo? Oxidado aqui, ó. Acompanhe agora como eu desmontei e como eu fiz esse vídeo da desmontagem e conserto da bateria do Midrone. Valeu! Seja bem-vindo ao canal Douglas EPJ Informática, e hoje eu vou te ensinar como abrir a bateria do Midrone. A minha bateria sofreu um pequeno acidente, entrou água por esse conector aqui. Eu já meio que pré-abri a bateria para vocês poderem entender qual o jeito que fica melhor para poder abrir. Para você que nunca abriu, já fica a dica aí. Entrou água por aqui, né? Eu comecei a tirar aqui, como vocês podem ver, mas não deu certo, porque ele tem um parafuso em cima. O que acontece? A bateria vem assim. Então o que você tem que fazer? Ir abrindo ela por aqui, ó, tirando, puxa essa parte. Depois tem mais três parafusos aqui, ó, ou quatro no caso. Deixa eu ver aqui. Não, três parafusos mesmo. Tá vendo? Tá meio úmido ainda. Eu tô com álcool isopropílico aqui para poder fazer essa limpeza, para poder tirar qualquer tipo de umidade que tenha entrado na bateria. Vamos tirar aqui. Lembrando que eu ia levantar voo, só que como aconteceu esse acidente, a garrafa térmica virou em cima dele, né? Molhou. A água entrou por aqui, mas quando vocês, como vocês podem ver aqui pelo vídeo, ó, dá um foco aqui. Tá úmido até em cima, então vamos ter que refazer tudo aqui. Deixa eu enquadrar o foco aqui para vocês acompanharem melhor. Aqui assim, e vamos abrir. Vamos abrir a bateria do Midrone 4K, três parafusos, beleza. Vamos ver se ele vai liberar agora. Só recapitulando, a bateria vem assim, ó, assim, normal. Tira-se primeiro essa parte aqui, ó, tem as laterais aqui, com bastante cuidado para não quebrar, tá vendo? Tirou, tira os três parafusos e puxa aqui, ó. Vamos ver se tem mais algum parafuso escondido aqui. Acho que tem mais um parafuso aqui. Ó, tem mais um parafuso aqui, tá vendo? São quatro parafusos. Essa partezinha branca que tem aqui é um lacre, ó. Tá vendo? Era um lacre, agora não tem mais lacre. Então, são quatro parafusos. Sempre fique de olho nesses lacres, esses negócios, de modo pra poder tirar e não ferrar o equipamento, entendeu? E vamos abrir! Oh, caramba! Aí, vamos abrir! Bom, ó, tá meio úmido, tá vendo? Vou pegar um time depois de limpar e ver como é que tá. Deixa eu ver como é que tá a situação aqui. Ó, tá funcionando a bateria, tá vendo? Só que tá oxidado. O que a gente vai fazer? Vamos limpar. Mas antes de limpar, vamos fazer o seguinte: eu vou soltar o polo de energia dela aqui, só pra garantir. Eu já limpo direto. Eu vou dar uma pausa no vídeo, vou soltar o polo e vou esfregar aqui e já volto pra vocês. Só um minutinho, pra no vídeo não ficar tão grande. Voltando o vídeo aqui então, eu soldei ele aqui, né, com o ferro de solda. Eu não fiz esse procedimento e filmei porque ia demorar muito, mas só pra garantir. Você pode passar o álcool isopropílico, mas por segurança eu peguei e optei por retirar. A bateria está funcionando, ó. Aperto uma vez aqui e aperto de novo e seguro, ó. Ligou, beleza, a bateria tá funcionando. Vou fazer mais alguns testes no meu Midrone lá. Tá vendo? Esse ângulo aqui fica melhor pra vocês verem. Pera aí, deixa eu colocar aqui assim também. Pera aí. Deixa eu organizar a parada aqui. Que é essa foto que já meto lá na thumbnail lá pra vocês verem também. Pera aí. Vou colocar assim. Pera aí. Vamos acertar um ângulo aqui. Perfeito, olha aqui. Que maravilha, hein? Fotinha pra thumb, ó. Então, resumidamente é isso. Peguei, retirei essa parte, soltei os quatro parafusos, usei o álcool isopropílico, ó, álcool isopropílico. Passei a escovinha, limpei tudinho. Limpei aqui, limpei onde entrou a água. Desconectei os cabos que tinha aqui. Soldei de volta, limpei, passei o álcool isopropílico e está funcionando. Vamos aguardar os testes agora. Surgiu aí nos vídeos anteriores, enquanto eu vou falando com vocês, eu vou montando de volta ele aqui. Surgiu umas dúvidas aí nos vídeos anteriores sobre a questão de como guardar a bateria.
se a gente deve guardar a bateria carregada ou não. Eu optei por guardar ela sempre carregada, tipo assim, vamos por etapa então. Você vai usar a bateria, certo? No seu drone, seja qual for, Phantom, Midrone, Mavic, qualquer drone. A bateria vai sair quente dela, então você não pode carregar a bateria quente, entendeu? Essa bateria do Midrone, que ela tem até uma proteção, ela chega a uma temperatura, ela não carrega quente, entendeu? Eu ouvi falar que teve um caso ou outro que, tipo, foram tentar fazer um carregamento forçado e estragou a bateria, mas eu não tenho como provar isso, entendeu? Só ouvi falar. Então, coisas que eu ouvi falar não compensa, não é fato, não foi filmado, então eu só posso falar o que eu testei. A questão é, você vai tentar carregar a bateria desse Midrone aqui quente, ela não vai carregar, entendeu? Ela tem uma proteção que entende que vai danificar a bateria, por isso ela não carrega. Aí o que acontece? Você espera ela esfriar e carrega. Porque tem um menino que falou lá, ele fez um maior comentário lá, gigantesco lá. Tava lendo o comentário dele, ele falou, não compensa você guardar a bateria todo tempo carregada, que ela pode estufar. Mas aí, às vezes você quer fazer uma filmagem, e você, por exemplo, eu só tenho uma bateria, eu deixo ela carregada e deixo ali. Com o tempo ela vai descarregar sozinha mesmo, entendeu? Às vezes você vai pegar aí, eu carreguei ela hoje, uma semana parada ela vai ficar aí uns 80% de bateria, ela vai descarregando. Entendeu? Toda a bateria vai descarregando, se você não usar. E aí, o que eu tô optando? Eu optei por usar ela todo tempo... todo tempo deixar ela carregada. Usei e deixo carregada, igual agora, por exemplo. Eu ia usar ela ontem, ó. Como é que tá? A carga dela tá completa. Às vezes coloco no drone, não aparece que tá a carga completa. Ela aparece que tá com 80%, porque a bateria ficou parada. Aí que eu vou lá e faço uma carga completa e aí depois vou pro voo. Aí tudo bem, entendeu? Mas é o jeito que eu optei. O menino falou que é melhor ele optasse por guardar a bateria descarregada, né? Aí eu falei, cara, é opção minha, né, isso aí. Porque, em média, todos os estudos que eu fiz em cima de bateria, a bateria, o tempo de vida útil de uma bateria é um ano e meio. Independente da forma que você faça. Porque tem ciclos a bateria, né? Então, agora terminei de carregar. Essa é a minha opinião sobre as baterias aí. Não sei se vocês conseguiram compreender. É um tanto como complexo. Um tanto quanto divergente também. Ó, chequei aqui se o botão tá funcionando também, ó. Deixa eu dar um foco aqui pra vocês, ó. Tá funcionando, tá vendo, ó? O botão que libera a bateria. Já fiz toda a limpeza. Vou colocar de volta. E vou ligar no meu Midrone aqui pra gente ver se realmente vai funcionar. Beleza? Lembrando que no dia que molhou a bateria, eu não voei com o meu drone. Já imaginou? Você tá bem voando de boa lá. De repente o drone desaba. Não vira, né? Peraí que eu vou pegar o drone aqui. Só dar uma pausa no vídeo, senão vai ficar muito grande. Vamos pegar aqui, né? Colocar a bateria, ó. Encaixou. Não escutei o estalinho, mas depois eu vou ver o que tá acontecendo. Vamos testar aqui pra vocês verem. Ó. Não ligou. Não ligou o drone, ó. Vamos ver o que aconteceu aqui. Alguma coisa não ficou bem encaixada. Vamos lá de novo. Pera aí. Vamos lá então. Ó, não tá ligando meu drone, ó. Esse que é o problema, véio. Ontem ele já tava ligando, hoje não. Então eu vou precisar fazer um reparo a mais aqui. Vamos ver o que eu consigo fazer. Deixa eu dar mais uma pausa no vídeo, que isso vai ficar muito grande. Mexendo mais um pouco aqui, acabei descobrindo que dá pra puxar aqui, ó, e abrir ela toda. Olha como é a bateria do Midrone por dentro. Olha aí que show de bola. Olha lá, dá pra ver? Se consigo descolar aqui agora. Vou mostrar pra vocês por dentro aqui, ó. Olha lá, vou tirar com bastante cuidado. Olha como é a bateria, tá vendo? Olha que bacana. Olha, ainda tá. Tá vendo? Tá úmido, então. Não secou direito. E nem ia secar, tá vendo? Um risco muito grande de provocar uma oxidação. Tá vendo? Vou dar uma secada mais nela aqui. É aquele negócio, né? Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Finalmente funcionou, né? Vou apertar aqui, ó. Uma vez. Vou apertar de novo. E.
Tá lá, tá funcionando a bateria. Ó, uma vez, de novo. E funcionou a bateria. Já agradeço por esse vídeo até aqui. Eu vou montar ela agora. Esse vídeo já passou do limite que deveria ter. Mas que bom que você ficou comigo até no final. Verificou que não era tão simples assim. É bem complexa a bateria por dentro. Tá vendo? Muitos componentes. E a gente se vê no próximo vídeo. E deixa seu comentário aí sobre bateria. O que você acha? Se deve guardá-la carregada ou não. Assista os outros vídeos também do drone. Sobre a bateria também. Beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, obrigado.